gente, uma excelente tarde para todo mundo. Hoje é segunda-feira, 25 de dezembro de 2023. Hoje é dia de Natal. Dia de celebrar o nascimento de Cristo, de renovar as esperanças. E lógico que a gente vai fazer um programa muito especial nesse dia de hoje. E você, logicamente, vai acompanhar tudo a partir de agora. A gente vai mostrar como as famílias se reuniram na noite deste domingo para a ceia natalina. E como o Natal é família, nós viemos acompanhar essa noite de plantão na minha casa. Muita gente aproveitou também o Natal iluminado às margens do Açude Velho para passear com as crianças e fazer aquela foto e festejar. Na Catedral Diocesana de Campina Grande, centenas de fiéis se reuniram para celebrar o Natal, uma demonstração de fé e renovação. E você vai conhecer também um coral infantil que tem encantado muitos campinenses com apresentações em vários pontos da cidade durante esse mês de dezembro. E ainda as mensagens dos nossos telespectadores e um recadinho muito especial de Papai Noel nesse dia de Natal. Vem comigo, porque tudo isso e muito mais você tem a partir de agora no programa Hora do Povo Especial, que está apenas começando. Minha gente, uma excelente e abençoada tarde para todos. Sejam muito bem-vindos. Espero que tenham tido uma véspera de Natal especial. Ao lado da família, para quem tem essa oportunidade. Ao lado dos amigos, trabalhando, como a gente sabe que também muitas pessoas passam nessa condição. Nós estamos aqui para fazer um programa muito, mas muito especial, dedicado a você, nosso telespectador, que se encontra nesse exato momento, dando uma descansada nessa segunda-feira. Espero que você acompanhe tudo que foi feito com muito carinho para você. A gente vai iniciar essa edição mostrando como foi a noite de Natal dos campinenses. Muita gente se reuniu na tradicional ceia de Natal, enquanto outros aproveitaram o Natal iluminado de Campina Grande. O Natal iluminado ao redor do Açude Velho foi o ponto de parada para muitas famílias antes da ceia. É um momento prazeroso, né? Estar aqui com a minha família, nesse Natal tão, tão bonito, e ter uma honra assim, de poder estar presente, tirando a foto, né, nessa paisagem aqui belíssima, né? E só tenho a agradecer, né, pela paisagem. As luzes da decoração e a apresentação musical no palco se transformaram num cenário perfeito para os registros de uma noite especial. Eu sei, sei que na sala do trono está. Eu moro em Recife, meus pais são daqui, eu já moro lá há 10 anos e a gente veio passar o Natal e veio conhecer, né, o Natal, essa parte iluminada de Campina Grande. Então aproveitando, né, para visitar os familiares, amigos e fazer a cidade. E a cidade, né, está muito linda o Natal, gostei. Os comerciantes aproveitaram a noite para garantir um lucro extra. Ano passado não teve essa quantidade de barracas, esse ano já dobrou, né, a quantidade e... Acredito que esteja bom para todos aqui, no nosso grupo, né, de conversas, está todo mundo bem, graças a Deus. Essa véspera de Natal, promete? Sim, sim, com certeza, né? Com certeza, para todos, né? Estamos aqui na fé e na vontade. E como o Natal é família, nós viemos acompanhar essa noite de plantão na minha casa. Aqui, todos os anos, a família e os amigos se reúnem para celebrar o nascimento do menino Jesus. Já virou uma tradição mesmo na nossa família. Todo ano a gente vem para a casa de Dani, de Cacá, né? E é uma tradição já. Esse ano nós tivemos outras pessoas, nossos primos, e aumentou a família. Os agregados. Os agregados. E se torna família também. Também. Parte das visitas, os famosos agregados, vieram de Recife e pela primeira vez estão passando o Natal em Campina Grande. É uma honra muito grande, né, ter esse momento família, principalmente Natal, né? Se resume em família o Natal. E vocês também já passearam pela cidade ontem, foram lá no Natal Iluminado. O que acharam
da decoração, do clima de Natal na cidade? Sim, a parte turística da cidade é muito bonita, né? O museu, né? Conhecemos. Fomos lá na Pedra Santo Antônio. É, a cidade é bem turística, cheia de arte. Muito boa cidade. Para a ceia, nós preparamos um cardápio e uma mesa tradicional. A oração em agradecimento à vida, à saúde e à união também faz parte desse momento. Pai, nós te agradecemos pelo Natal, em que nós temos esperança, temos fé, alegria, amor. Apesar de sermos uma família, acho que o Natal simboliza isso, né? A congregação dos diferentes. E nesse momento, né, de muita diferenciação, é fundamental nos compreendermos. Acho que nos últimos anos houve algumas diferenciações, mas estamos juntos, comemorando o nascimento daquele que mudou o mundo. Os sobrinhos sempre aguardam ansiosos a entrega dos presentes, mas sabem qual é o verdadeiro sentido do Natal. Para mim, o significado do Natal é família e o nascimento de Jesus, né? E no final, em celebração, se renovam os votos de esperança e amor. Nada melhor do que a gente ter a oportunidade de comemorar, confraternizar em família, com os amigos, numa comilança boa danada, reunindo todo mundo, fazendo até mesmo aquela trajetória, né, do ano inteiro. E para quem teve a oportunidade de ir até o Natal iluminado, Campina Grande, realmente naquela área do Açude Velho, muitas pessoas aproveitam, né, a noite de Natal para levar sua criança, para levar seu pai, sua mãe, nessa decoração natalina que a gente já tem há alguns anos aqui na cidade e melhorando a cada Natal que se passa. Bom, mas na Catedral Diocesana aqui de Campina Grande, a noite foi de fé. Logicamente, tempo também de renovação. Centenas de fiéis participaram da celebração de Natal. Acompanhe. Na noite do dia 24 de dezembro, a Catedral de Nossa Senhora da Conceição ficou lotada de fiéis, leigos e religiosos que foram acompanhar a solenidade do Natal do nosso Senhor Jesus Cristo. Para nós católicos, a noite de hoje ela é muito importante porque nós nos preparamos durante 4 semanas para ela. O tempo do Advento, este tempo de preparação justamente para a celebração do Natal do Senhor. E a preparação está no sentido de que o nosso próprio coração se torne uma manjedoura para escolher, para acolher aquele que vem para nos salvar. Por isso, como você dizia, a grande festa da humanidade. Para a maioria dos católicos, é tradição assistir à missa de Natal em família. Todos os anos, obrigatoriamente, nós vimos todos para a missa e depois é que nós voltamos para casa e fazemos nossa ceia. Rezamos em casa também, né, e fazemos todos o ritual. Depois do dia de finados, nós armamos nossa árvore, nós decoramos nossa casa. Então é uma tradição muito linda. Por que é que vocês vêm juntos e fazem tudo isso juntos? Eu acho que a missa tradicional do ano é esta, né? É quando a gente homenageia a vinda do nosso Deus, né? Então é um momento singular para mim enquanto cristã, né? E a festa de Natal para mim é a festa mais especial do ano. Se eu não vier assistir a missa de Natal, para mim não é Natal, entendeu? É, fica faltando alguma coisa. Qual que é a importância assim, desse momento para você de estar aqui reunido em família? Mulher, para mim é tudo. Tudo estar com minha família. Pleno Natal, né? Assistir a missa com meus filhos. Qual é o sentimento nesse dia de hoje? O nascimento de Jesus, né? Porque a festa é para ele, né? A gente tem que comemorar porque é o nascimento do nosso Jesus. Com poucas luzes e velas acesas, a solenidade teve início com o cântico Calenda, hino entoado antes do início de todas as missas do Natal. Amém. Como dois é tão verdade, nossa. Amém.
própria liturgia, a imagem do menino Jesus, ela está ali deitada na manjedoura, coberta. O bispo vai e descobre. E o que era, vamos dizer, trevas, torna-se luz, porque nasceu o Salvador. Aí está o grande sentido da celebração de hoje. Nasceu o nosso Salvador e ele vem com a grande missão de salvar a humanidade. Depois de descobrir o menino Jesus e passar o incenso ao redor do altar, a celebração começou. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. O bispo ainda destacou que a noite do dia 24 de dezembro é marcada por muita esperança e alegria por conta do nascimento do menino Jesus. O momento também marca o júbilo da celebração do Natal. A vigília e a missa do dia, que aliás este ano coincidiu que encerramos o advento até hoje mais ou menos às 17 horas e a partir das 17 horas reza-se a vigília. Eu até dizia hoje pela manhã que é o domingo que o cristão deve participar de duas missas, a missa de preceito do advento, do domingo, e a missa da vigília como preparação para o Natal do Senhor. Os corações estão mais abertos, então que eles permaneçam abertos por toda a vida. Não é só no período do Natal que nós devemos fazer caridade, termos essa sensibilidade com o próximo, mas durante toda a nossa vida. E nesta hora eu medito e me volto pedindo a Deus pela paz do mundo. O mundo está em guerra, muita gente morrendo e são todos filhos de Deus. Vamos pedir a Deus também na noite de hoje, neste Natal do Senhor, pela paz do mundo inteiro. Pois é, muitas pessoas aproveitam, a noite de Natal para passar exatamente na casa de Cristo, renovando a esperança, renovando a fé no ano novo que está bem próximo de nascer e que a gente nunca perca o sentido do Natal, o nascimento de Cristo, momento de renovação. Nesse clima natalino que nós estamos aqui, lógico que ele está de folga, tá lá descansando, deve estar nos assistindo nesse momento, não é Kiko Ferreira? Bom, mas na falta dele, a gente tem um material bem especial para você, olha só. O Natal está chegando, comece a se preparar. Já nasceu Deus menino para nos abençoar. Muita paz e harmonia pra você e sua gente. Natal é tempo de amar, dar e receber presentes. Prepare seu coração pra que a alegria se exiba. Tudo é festa e emoção no Armazém Paraíba. O Natal está chegando, comece a se preparar. No Armazém Paraíba é o lugar de sonhar. Feliz Natal. Bom, você continua acompanhando toda a nossa programação, que eu vou fazer um rapidíssimo intervalo comercial, mas a gente vai ouvir as mensagens dos nossos telespectadores. E olha que a galera caprichou para mandar um Feliz Natal. Um Feliz Natal para todo mundo de Campina Grande, para meus amigos, meus familiares, enfim, Feliz Natal, gente. Eu desejo, muito amor, muita prosperidade, um sentimento de gratidão. Foi um ano difícil para muita gente, que a gente venha com um olhar renovado. Então é um desejo, um sentimento de renovação, de esperança, tanto para as nossas clientes daqui, como para amigos, familiares, como para o outro, para o próximo. Então a gente deseja o melhor, que 2024 seja um ano incrível, que a gente tenha aí um ano renovado e cheio de esperança e de fé. Eu desejo muita paz, saúde para todo mundo, o mundo todo, que está precisando de paz, tem muita violência, que venha muita paz e saúde, o resto a gente conquista na luta. Feliz Natal, principalmente para meus amigos, para a família também, todo mundo pessoal que eu trabalho e a todos, desejo um Feliz Natal e um próspero ano novo para todo mundo. Quero desejar para todos os meus amigos, familiares e clientes
um final de ano de muita prosperidade, felicidade, saúde, né? E um Feliz Natal para todos. Já estamos de volta com a nossa Hora do Povo especial de Natal. Deixa eu mandar um beijo muito grande para a dona Raimunda, que nesse dia de Natal, com certeza, está nos acompanhando. Um beijo grande para a senhora, gratidão pela companhia diária. A gente vai começar esse bloco com uma matéria que você não tem noção. Um coral infantil que durante esse mês de dezembro encantou muitos campinenses com apresentações em vários lugares aqui da cidade. O coral de flautas e vozes da Escola Municipal Leonardo Vitorino, que fica no bairro do Pedregal. Eles têm um trabalho lindo que vai muito além desse período de final de ano. E o projeto de musicalização, que já tem 10 anos, tem transformado a vida de muitos estudantes. Olha só. As aulas na Escola Municipal de Ensino Integral Leonardo Vitorino, no Pedregal, começam às 7 horas da manhã e se estendem até às 17 horas. E é justamente no período da tarde que os sons por aqui mudam completamente. As aulas de musicalização acontecem de segunda a sexta, mas três vezes por semana o coral Flautas e Vozes se reúne para os ensaios, que começam com um aquecimento corporal e vocal. Os trabalhos são comandados pelo maestro Herbert Bezerra e pela professora de musicalização Tatiana Formiga. Aí eu faço a oficina, faço as músicas, preparo as apresentações. Eu cuido mais da parte performática da coisa, né? Já pego eles para fazer mesmo. E a professora cuida na parte inicial ali, né? É, ela faz a parte mais básica, né? O que é a notinha, como é o ritmo, como é que canta, quais são as notas musicais. Essa parte mais básica mesmo. Eu já pego para fazer mesmo, a parte mais prática. Eu venho três vezes por semana. Aí separa eles, faz o treinamento e ensaia. Aí eles eu tiro da sala e puxo para cá, para o pátio ou para a quadra, para fazer esse trabalho. E a gente vê a transformação na vida deles através da música? A gente vê até lá fora, né? Eles me veem, falam comigo. Eu vejo eles homens de bem, cidadãos de bem, trabalhando. Muitos deles hoje trabalham, estudam. Tem um aluno nosso de flauta que ele tem um projeto em IFPB, que ele está estudando lá, e ele está ganhando dinheiro com a flauta doce. Ele aprendeu aqui e está fazendo o mesmo projeto lá. E o sentimento é gratificante para você? Com certeza. Além do nosso, além de viver de música, né, nosso prazer, ver que as pessoas estão se beneficiando com isso, que o bairro se beneficia, né? É muito importante isso. As aulas de musicalização têm início aqui na escola, ainda no pré-2, e se estendem até o quinto ano. Esse projeto teve início em 2013 e visa muito mais do que ensinar as técnicas da música, mas transformar vidas. Você poder proporcionar, né, esse tipo de experiência, né, num bairro que tem, né, uma carência social gigante, que é o bairro Pedregal. Né? Então, tanto eles têm aula dentro da sala de aula comigo, tá? Como a gente também traz eles para cá, justamente para esse momento mais descontraído. Eu também levo eles lá para o pátio, né, com a árvore, com tudo. Então, a música tem essa questão, né, de trabalhar tanto, né, dessa parte assim do lado de fora, sem necessitar de um lápis e uma borracha para escrever necessariamente todas as aulas. Né? As crianças não escondem a satisfação de participar do projeto. O encontro do coral é sinônimo de alegria e aprendizado. Sempre quando diz assim, hoje tem aula de música, eu fico muito feliz e animada. Como é participar desse projeto tão legal aqui dentro da escola? É muito legal, por causa que eu aprendo muitas coisas. E desde o ano passado eu entrei no coral, aí eu comecei a aprender mais coisas. Aí eu descobri o quanto que eu gosto de música. Mas desde o pré-2, você lembra quando lá pequenininha você tinha aula de música? Aham, lembro.
E aí foi evoluindo, evoluindo. Hoje o que você aprendeu? Hoje eu aprendi todas as notas direitinho. Toca flauta também? Toco. E pra você, a música transforma assim o seu dia? Como é que você se sente quando você sai da aula de música? É legal. Transforma, por causa que eu gosto muito de musicalização. Desde que eu entrei no coral, eu descobri que eu amo música. Com a chegada do fim do ano, o repertório musical muda, assim como a rotina. Os estudantes do coral saem da escola para levar a leveza de suas vozes em apresentações que acontecem em vários pontos da cidade. Aleluia, aleluia. Mesmo com o nervosismo de estar em público, eles não escondem a satisfação de levar o que aprenderam para a população de Campina Grande. Como é se apresentar em público assim, ver o pessoal olhando? Dá um nervoso, dá medo de errar, mas eu gosto. E o que você já aprendeu com todas essas aulas, apresentações? Já aprendi a cantar, tocar flauta, muitas coisas. E a música, o que ela representa para você, para os seus colegas? Só coisa boa, muito bom. A música eu adoro. Quando eu entrei no coral, fiquei muito feliz e por isso que eu não saí. Eu fico, tipo, com vergonha de das muitas pessoas olhando a gente, mas é muito bom lá, quando a gente vai. E aí tem a apresentação o ano inteiro, vocês fazem a apresentação Dia das Mães e tal, mas o Natal tem um gostinho diferente, né? Tem muito, porque é muito feliz o Natal. As apresentações chamam a atenção onde quer que aconteçam. Em 10 anos de projeto, o gestor da unidade sabe como ninguém um reflexo transformador que a música tem na educação de uma criança. Essa escola, além de proporcionar tudo isso que já foi falado, ela salva vidas, ela tem uma questão social muito grande dentro desse bairro, que é o Pedregal, né? Então ela tem transformado vidas, sim. E os alunos que saem daqui são aproveitados em outras unidades, né? Nesse caso, unidades estaduais, já que a gente tem do pré ao nono ano aqui na escola. Então, quem recebe esses alunos já recebe com a base pronta em relação, principalmente, nesse caso, à musicalização. O senhor me dizia que alguns alunos, inclusive, vêm visitar. Acho que sente um pouquinho de saudade aí do coral, dessa participação. Com certeza, a forma que trabalhamos com eles, né? O acolhimento, o cuidado, o zelo. Então, tudo isso são práticas dessa escola. Então, os alunos que saem daqui, eles sentem falta desse cuidado, dessa aproximação das pessoas. Porque a afetividade é muito, muito importante para o desenvolvimento de qualquer pessoa. Bom, primeiro deixa parabenizar todos os envolvidos, que a gente sabe que após 10 anos, né, talvez até as coisas estejam um pouco mais fáceis. Mas na Gênesis, quando tudo começou, é óbvio que muitas dificuldades foram enfrentadas e principalmente saber que através da música a gente tem essas crianças. Porque não é só o fato de você cantar, aprender um instrumento, mas é a disciplina, é a vontade, são as descobertas, né, que vêm voltas de tudo isso. E hoje a gente vê essa criançada toda, mesmo com aquela timidez, né, que alguns têm, como bem falamos aí, mas a gente vê realmente a alegria, o olho brilhando, e a época de Natal, minha gente, que todos nós sabemos tem realmente um gostinho especial. Mas já que estamos falando de Natal, vou continuar nesse assunto, mas só que em uma outra pegada, vamos dizer assim. Você ganhou presente? Não se deu muito bem com ele? Tá pensando em trocar? Pois é, sei que muita gente participou aí de Amigo Secreto, trocou os presentes dessa noite de Natal, mas o que fazer se de repente ele não deu certo? Nós estamos recebendo aqui o advogado Carlos Isidro, porque afinal de contas acho que esse é um tema bastante recorrente, né? Boa verdade, tarde, verdade. Seja bem-vindo, Feliz Natal. Boa tarde a todos, Feliz Natal. Então, é um tema simples e ao mesmo tempo, né, que geram várias dúvidas, né? Porque
Além da lei, do que o CDC fala, nós temos também a tradição, né? Que é o caso de algumas lojas, eles dão o prazo deles mesmo, entendeu? É verdade. Isso não tem lei, tá entendendo? Ou seja, eles não têm aquela obrigação. Aí muita gente confunde. Tal loja trocou, tal loja não trocou e fica essa lacuna. Pois é, eu queria conversar, ou começar essa nossa conversa, fazendo a divisão de dois tipos de compras. É óbvio que hoje a gente sabe que a compra online ela cresceu muito, principalmente em virtude da pandemia. Exato. Então, para a gente começar, queria falar sobre a compra online. Pessoas que trocaram ontem de presentes, né, aquele amigo secreto, recebeu essa lembrança e a compra foi feita de maneira online. Um calçado, por exemplo, não deu certo. Como é que essa pessoa pode fazer a partir de agora, Carlos? Então, Caliuca, o CDC ele é bem claro, né? Nas compras que não sejam feitas na loja física, ou seja, pela internet, ou por telefone, ou aquele vendedor porta a porta, né? O consumidor ele tem um prazo de até 7 dias para fazer essa troca, certo? É o que nós chamamos de prazo de reflexão. Ou seja, o consumidor ali ele não tinha como apalpar, não tinha como provar, né, aquele investimento, aquele produto. Então, assim, a lei deixou esse prazo para que ele, de alguma forma, se arrepender, possa trocar. Entendi. Nesse caso, quando o senhor fala de até 7 dias, fica realmente de acordo com o estabelecimento comercial? Se ele quiser dar um prazo, por exemplo, de 3 dias, ele pode também dentro dessa margem? Não, a gente não pode confundir. As compras pela internet, você tem 7 dias a partir então, do momento que o produto chega na sua casa. Você Entendi. Tem 7 dias para se arrepender, independente se vier com defeito ou não, se você não gostou da cor, tá entendendo? Você tem esse direito de 7 dias. Agora, quando é na loja física, o proprietário lá, o fornecedor, ele não tem obrigação de trocar. Agora, Entendi. Se ele deixar claro, olha, que muita loja deixa, né? 3 dias, 5 dias, 7, aí beleza, aí ele fica na obrigação de cumprir com aquilo que ele falou, Entendi. Entendeu? Mas é liberalidade dele, não tem obrigação nenhuma, a não ser que venha com vício, com certo. Defeito. Vou chegar na loja física já já, porque eu tenho algumas dúvidas ainda com relação a essa compra online. Certo. O produto chegou dentro desse prazo de 7 dias. Esse dinheiro que a loja, ela pode estornar um cartão, algo dessa natureza, ou a gente pode fazer a escolha de um outro produto. Isso fica a cargo da loja, nisso que a gente fala na questão de internet, ou o próprio cliente pode optar? Não, é o cliente que vai escolher. Se ele quiser, ele pode ter o reembolso para fazer outra compra, Entendi. Ou ele pode pedir o seu dinheiro de volta, né? Integralmente, entendeu? Sem nenhum prejuízo. Entendi. Agora a gente que faz essas compras através da internet tem um imposto que já vem junto dele. Outra grande dúvida que a gente tem é com relação a esse item. Na hora em que a gente pede o ressarcimento desse valor, o imposto também vem junto? Vem junto. O fornecedor, ele é obrigado a arcar com todos os custos. Entendi. Ao oferecer esse serviço, ele sabe da responsabilidade e também das consequências que ele pode ter com isso, entendeu? No caso do ele frete, tem que responder. O estabelecimento também arca com ele? Arcar com isso. Porque quando a gente o faz... O consumidor não pode ter nenhum prejuízo com isso. Entendi. Às vezes a gente faz uma compra, por exemplo, de R$100, vem acrescido de R$15 do imposto isso. E mais R$15 do frete. Se a gente vai devolver esse produto, a loja também é responsável por esses itens. Exato, exato. Isso não precisa estar estabelecido nesse acordo do cliente com a loja, porque, não, já, porque já está em lei. É. Entendi. Vamos falar agora com relação às lojas físicas. Certo. O senhor estava falando aqui que, nesse caso, a loja não tem a obrigatoriedade de fazer a troca, é isso? Não tem. Diferente do que muita gente acha, né? Uhum. Principalmente a questão de 7 dias, de uma semana, né? Isso é uma tradição que o pessoal colocou, entendeu? Justamente por algumas lojas colocarem esse prazo. Isso é para fidelizar o cliente, né? Muita gente deixa até de comprar quando você diz que não tem como trocar, entendeu? Mas assim, não tem obrigação nenhuma o vendedor de ir lá trocar só porque você não gostou. A não ser que essa
peça de roupa, né, esteja com avaria, alguma coisa desse tipo. Ou o produto venha com vício ou defeito, né, que tem uma diferença de vício e defeito. Aí ele sim tem, no caso do vício, por exemplo, um celular apresentou um defeito aqui, né, na tecla, sei lá, no fone. Você vai mandar para a loja onde você comprou, para o fornecedor, e ele tem até 30 dias para sanar esse vício. Se em 30 dias ele não conseguir restabelecer, aí você tem o direito de pedir ou um novo, né, na caixinha lacrada, ou o dinheiro, até corrigido esse dinheiro, né, ou o abatimento proporcional do valor. Ou seja, se for um produto, um exemplo, um guarda-roupa, vem faltando uma pecinha lá que passa despercebido, né, ele pode dar um desconto de 20%, 30%, entendeu? Entendi. Fica essa... Ô Carlos, existem algumas lojas que, por exemplo, quando você compra determinado produto e eles dão essa margem, né, de dias, e a partir daí é a garantia do próprio produto que tem. Por exemplo, um celular a gente compra com um ano de garantia. Certo. Eu queria que você diferenciasse isso pra gente. De repente, alguém que ganhou ontem, né, fez essa troca de presente, ganhei aqui um celular. Certo. Até quantos dias a troca é efetiva na loja e a partir de quando é a garantia do produto? Pronto. A garantia, o CDC, ele tem duas garantias. Chamamos de bens duráveis e bens não duráveis, né? Bens não duráveis são, posso citar aqui, alimentos, cosméticos, né? São certo. 30 dias, bens não duráveis. Você tem 30 dias para reclamar daquele vício, entendeu? A partir do momento que apareceu o vício. Na loja física. Na loja física. Você tem 30 dias. E os bens duráveis, né? Os bem duráveis, que são mais comuns, celular, geladeira, você tem 90 dias. A partir do momento dias? Que. 90 dias. A partir do momento que você identificar o defeito. Tá entendendo? Tem 90 dias. E temos também um defeito, um vício que nós temos que falar aqui, né? Não tem como deixar de falar, que é o vício oculto. O vício oculto, ele não tem prazo estipulado. Há um exemplo, apareceu um problema no seu aparelho ou na geladeira. Vamos citar um exemplo da geladeira. Daqui a um ano e meio, todo mundo diz, não, já passou a garantia. Mas não. Se for um vício oculto, como é que pode acontecer um vício oculto? Vem faltando uma pecinha lá na geladeira que era essencial para aquele funcionamento. Tá entendendo? Entendi. Isso vai ser provado através de perícia, né? Então, assim, se for constatado esse vício oculto, ou seja, aquele vício que não tinha como o consumidor ver ali de imediato, o prazo vai começar a contar a partir daquele momento que ele enxergou. Deixa, a gente já está encaminhando aqui para o final da nossa conversa, eu vou pegar esse exemplo que você acabou de nos dar desse vício oculto, que ele pode aparecer depois desse um ano de garantia. Exato. Como é que esse cliente ele pode agir? Inicialmente, né, o detalhe mais importante é o cliente estar munido da documentação, nota, né? A nota fiscal que ele deve exigir na hora que for comprar o produto. Se ele não tiver mais, que geralmente a gente pede, até os lojistas pedem para você xerocar, tal, que apaga, isso, né? Apaga. Mas ele tem a obrigação de fornecer. Acontece diariamente, um cliente liga ou um amigo, eita, eu estou com um problema aqui, mas eu perdi a nota. Não tem problema, vá lá na loja, solicita a segunda via e solicita o seu direito. Entendi. É obrigação da loja fornecer uma nova nota. Certo. Mas aí, nesse caso, a gente que é leigo, imagina... Comprei o aparelho celular, por exemplo. Certo. Já faz mais de um ano. Esse vício, ele simplesmente apareceu. E eu fico lá, o que é que eu posso fazer? Porque eu imagino que já tendo passado o prazo, né? Eu já não tenho mais direito. Quem que eu devo procurar? Procon, advogado? Procon, inicialmente o Procon. Você procura o Procon, que lá o Procon ele vai lhe orientar. Inicialmente ele vai entrar em contato com a loja, se ele realmente identificar que foi um vício oculto, né? Ou um vício qualquer, e vai tentar de uma forma amigável. Se não tiver como, vai abrir o procedimento administrativo que o Procon tem e até mesmo lhe encaminhar ao judiciário. Entendi. Entendeu? Até mesmo lhe encaminhar. Muito bem, deixa eu agradecer pela sua participação, tirar as dúvidas. Agradeço. Como é que é o nome da sua mãe? Dona Diva. Dona Diva, ela mora onde, Dona Diva? Centenária. Dona Diva, um cheiro bem grande para a senhora. Assim que ele chegou aqui, ela disse, não esqueça de mandar um beijo para a minha mãe. Então, um cheiro, Feliz Natal para a senhora. Carlos, muito obrigada, viu? Muito obrigado, eu que agradeço. Um Natal aqui. De paz e um Feliz 2024 Natal a todos, né? Bem bacana para você. Obrigadão, até um mais. Um abraço grande. Abraço. Bom, minha gente, a gente vai continuando aqui com o nosso programa especial de Natal, nesse dia 25 de dezembro. Você sabe, o ano está acabando, né? Você já parou para pensar em tudo que você viveu em 2023?
Bom, muita gente faz essa retrospectiva, né, de momentos importantes registrados em fotografias. Na reportagem da Dani Pimentel, agora, ela vai abordar esse assunto. Olha só. Que fato marcou o seu ano em 2023? É, o que me marcou, primeiramente, Deus na minha vida, né? Samuel, onde Deus me abençoou com ele. Tenho só que agradecer esse Deus tão maravilhoso. E o meu trabalho, né? Tudo, saúde, saber que nós estamos vivendo mais um ano com alegria, felicidade, né? Primeiramente, nossa saúde. Se a gente não tiver saúde, a gente não consegue, né? Nada. E agradeceria pela minha família, pela minha filha, minha mãe, minha esposa. As fotos que Ileana guarda contam histórias de fases importantes da vida em família. Uma tradição que passou de mãe para filha. Todo ano a gente faz essas fotos como forma de recordação, de memórias, né? Principalmente para mostrar a eles posteriormente. O mais velho sempre pergunta, está na fase de perguntar. Então, vai seguir a mesma sequência para os outros dois. A gente acha isso muito importante. Que momentos normalmente que vocês fazem esses registros? Aniversários de todos. E São João ou Natal, mas principalmente o Natal. É mandatório. Já é tradição aqui na família de vocês. Com certeza. Os momentos com os filhos, Miguel, Isaura e Gabriel, são, sem dúvidas, motivos de registros para que o presente seja lembrado no futuro. Como eu vejo hoje, abro os álbuns, vejo quando eu era pequenininha, vejo na barriga dela, acabou trazendo para a minha vida também, né? Como mãe e como forma de meus filhos, quando crescerem, eles também fazerem a mesma coisa, olharem, recordarem, terem memórias e repassarem também para os filhos deles, né? Em 2023, aconteceu a chegada de Gabriel, o caçula de 7 meses. E claro, essa história já começou a ser contada em fotos também, e todas reveladas. Acho que o principal foi a barriga dele, né? Como tá aqui nas fotos, e a evolução. E um dos principais que eu queria justamente destacar é a presença da minha avó, que ainda tá conosco. E foi uma das fotos que eu quis ter, marcar, principalmente para lembrar e mostrar a eles, a bisavó deles, enquanto eles estavam ou na barriga, ou agora quando pequenos, mas terem recordações dela. Eu acho que é o principal para mim. Os cliques sempre têm por trás das câmeras um profissional. Ediva Costa é fotógrafa e ajuda a documentar os momentos importantes da vida das pessoas. Se eu pego uma foto sua de 2 anos atrás e eu apresento a você e peço para que você feche os olhos ou você visualize aquilo ali, certamente vai surgir um sorriso no seu rosto, porque você vai lembrar, né? O cérebro tem esse poder de trazer à memória aquilo que afeta o nosso pessoal. A gente chama de memórias afetivas, que são aquilo que dão start para que você crie novas memórias e relembre aquilo com alegria. A gente volta no tempo. Literalmente voltamos no tempo e construímos um novo tempo, né, para gerações futuras através dos registros. O Natal é uma das épocas mais tradicionais para as fotos nos cenários dos estúdios. Olhar uma fotografia é voltar no tempo e reviver momentos que não voltam mais. A foto revelada é uma lembrança palpável. Você coloca ela lá num... Pega como a Ileana, uma cliente nossa, ela revela sempre fotos e ela tem em porta-retratos. Então, quando ela passa pelo porta-retrato, ela relembra tudo aquilo que ela viveu naquele momento. Então, o digital é bom, mas se o seu celular quebrar, como é que você vai reaver suas memórias? Então, a gente sempre gosta, ó, vamos revelar, vamos tirar 10 por 15, 15 por 21, e a gente sempre tem uma novidade, que é as bolinhas de Natal, que vai com a foto da família, com foto de quem você ama. Tem foto de colocar na geladeira, que é as Polaroids, que a gente chama. Faz também, coloca lá. Ah, eu quero da minha amiga, da minha repórter preferida. Vou lá, revela a foto, coloca lá. Passou, lembrou. Então, a foto revelada, ela é uma lembrança palpável. Independente se você revela, bota num livro ou você coloca na estante. Mas a que está no celular, o digital, vai estar lá só quando você lembrar e for acessar. E para 2024, que fotos você espera registrar para marcar sua vida?
Acredito que daqui a um ano a gente possa fazer a mesma coisa que estamos fazendo agora, tirar fotos e perceber a evolução de cada um, né? Um vai estar com 6, outro vai estar com 3, o outro com 1 ano. Então vão estar mais espertos, mais sabidos e compreendendo mais. Então eu acredito que isso. E o principal, como a gente sempre faz no Natal, é mostrar para eles o significado do Natal, que realmente representa o que é o símbolo, a fraternidade e o amor, que é o que eu deixo para eles, né? E eu quero que eles recordem com isso. Então, a gente entende que é muito importante você ter o registro da sua família. Em alguns momentos, você vai querer falar da bisavó da sua filha, se você for mãe ou se você ainda não for, mas vai chegar um momento que ela vai querer saber da... Sabe quem é minha bisavó, mãe? E você não tem uma foto, e você não lembra, porque você era muito pequenininha. Mas se você tem uma foto, você consegue mostrar que o cabelo dela era cacheado, que ela tinha um olho claro, que o nariz dela parece com o da sua filha. Então, a fotografia realmente é um registro histórico familiar. E eu espero que em 2024 mais famílias saibam disso e tragam isso para dentro da sua família. Mesmo que o pai ou que a mãe não trouxe isso para eles, mas que eles aprendam, né, com as novidades que tem por aí. Eternizando memórias, né, gente? Hoje, por conta do celular, a gente acaba, né, que faz alguns registros, mas deixa lá. Uma hora ou outra, o dono vem e leva o celular. Eu sei que muita gente tem nas nuvens, mas outros nem se preocupam, né, em ter. E vez ou outra, você está querendo realmente aquele material palpável e simplesmente ele não está ali. Então fica a dica, né? Quem sabe em 2024 você possa eternizar mais momentos vividos no seu dia a dia, no trabalho, com amigos, colegas, familiares, é sempre muito bom. Vamos fazer um intervalo comercial? É bem rapidinho, a gente vai trazer mais mensagens dos nossos telespectadores. Afinal de contas, hoje é dia 25, é segunda-feira, a semana está começando e é dia de Natal. A gente deseja tudo de bom para todos, que seja um ano de 2024 muito próspero para todas as famílias e para todos os bebezinhos também. Tudo de bom. A minha família, meus irmãos, a vocês da TV Borborema, que sempre estão aí cobrindo as matérias especiais para a gente. É isso aí. Bem-vindo a todos, seja bem-vindo e feliz ano novo, feliz Natal, próximo ano novo para todos, que o ano que vem a gente possa ter paz, felicidade, amor. Fala, gente, tudo bem? Olha só, passando aqui para desejar para todos vocês, tá? Feliz ano novo, né? Um Natal iluminado, cheio de paz, amor, saúde, felicidade, especialmente para minha família, né? Para minha esposa, Caísa Rafaela. Beijo, meu amor, te amo, tá? Feliz Natal para você e para toda a sua família também, você que está me vendo aí, né? Que Deus possa abençoar a todos, em nome de Jesus, que a gente possa ter um ano de 2024 próspero, cheio de paz, amor, saúde e felicidade, que é o mais importante. Feliz Natal para todo mundo. Já estamos de volta com a nossa Hora do Povo especial de Natal. E você sabe que uma das pautas que eu defendo na vida e aqui no nosso programa é a causa animal. Eu fui conhecer a história de uma voluntária que dedica parte da sua vida em resgatar, cuidar, buscar um lar adotivo para esses animais que infelizmente são abandonados, são maltratados, mas eles com certeza consegue, né, receber acolhimento em muitos desses protetores, em muitas ONGs que existem. E eu fui visitar essa aí que você vai ver agora. Quem acompanha a Hora do Povo sabe que uma das nossas grandes bandeiras é pela causa animal.
Diariamente, praticamente, a gente traz apelos, reivindicações em nome desses que não têm voz. Mas existe uma ONG aqui em Campina Grande, Clube Tio Patinhas. E hoje a gente vai conversar um pouco com Ana Paula, que a gente sabe que é uma apaixonada por esses pets. Tem um trabalho muito bacana desenvolvido aqui na cidade. Para a gente começar a nossa conversa, queria saber, mesmo com esses olhos já marejando, de onde surgiu esse amor por esses pets e essa causa, né, de tentar amenizar um pouco a dor e o sofrimento deles, Ana Paula? Eu acho que surgiu desde que eu nasci, eu acho que dia 24 de novembro de 74, já nasci, mas brincadeira tá perto, sempre gostei de animal, sempre amei, e a gente tinha um apego, tinha um cuidado com os animais que vivem em situação de... Os mais sofridos, né? Que é os que vivem em situação de rua. Que quando eu costumo dizer assim. Muitas das vezes eu preciso que as pessoas não tenham pena dos animais. É chocante você dizer. Não tenha pena de animal. Não tenha pena de animal. Tenha atitude pelo animal. Porque a sua pena só não basta. Entendeu? A pena das pessoas... quanto a eles, não basta. É muita pena e pouca atitude. Então, a gente vê o sofrimento deles. O maior ato de amor, como eu costumo dizer, é a castração, é matar a fome. Aqui você estava dizendo que nós temos quase 70 animais. São todos retirados das ruas. Como é a situação deles? 100% das ruas. E quando não é da rua, é de maus tratos e da omissão da pessoa, do ser humano. Quanto tempo já que você é protetora? Faz mais de 20 anos, mas assim, no Tio Patinhas mesmo, assim, porque eu abracei a causa para fazer os eventos de adoção, porque eu já tinha um comércio no centro, eu trabalho com animal, mas como voluntária do clube, é desde 2018, 2019. E aí me conta uma coisa, diante dessa cachorrada toda, né, que você tem aqui, tem algum fato pitoresco, tem alguma coisa, a gente sabe, né, do abandono, dos maus tratos, mas também deve ter momentos assim de alegria, né? Tem. Quando ele chega aqui só são momentos de alegria, né? Aquela dali foi abandonada aqui na frente, aquela dali é da Tez. Esse daqui foi um resgate daqui do canal, que é recente, ela e aquela branquinha ali, ela é danada, né? Ela escapou da morte, ela chegou aqui com cinomose. E o irmão dela, mas o irmão dela, infelizmente, faleceu e ela sobreviveu e é virada no traque. E como é que as pessoas, de repente, a gente está fazendo, na verdade, um programa especial de Natal. Uma das bandeiras, como falei no início, nossa, justamente é a causa animal. E quem quer ajudar, porque às vezes tem aquelas pessoas que assim, não, eu não quero animal em casa, mas eu ajudo, né? Como é que elas podem fazer? E essa aqui, acho que ela gostou de mim, viu? Olha, parrudinha, mostra aqui. Porque desde que eu cheguei aqui, ela tá aqui, ó, do meu lado, já encostou, já sentou aqui no meu pé, tá bem demais, viu? Pronto, bem aconchegada. Apta pra adoção. Apta pra adoção. E aí, me conta, as pessoas que querem ajudar, que querem, de repente, nesse período de Natal, né, que o nosso, nossa solidariedade aflora um pouco mais, como é que a gente pode fazer pra ajudar, pra doar? As pessoas falam muito em Pix, e eu continuo falando em Pix, mas eu falo assim, doe ração, dou uma ração de boa qualidade, dou uma ração sem corante, dou um shampoo, dou um rodo, uma vassoura, uma pá, um pano de chão, uma roupa cirúrgica. Vocês precisam muito também de material de higiene, né? De limpeza, entendeu? Dou tudo. O que o seu animal utiliza dentro de casa, eles utilizam em dobro. Eu digo em dobro porque quando a gente bota uma caminha para eles fazem a festa e rasgam as caminhas, rasgam o lençol que você não usa, a toalha que você não usa, tudo isso é bem-vindo. A gente precisa de braços. Quem quiser se voluntariar para vir dar um banho num animal desse, quem quiser vir se voluntariar para passear com um animal desse, quem quiser se voluntariar para levar um animal desse para passar o final de semana em casa, imagina aí, você não pode adotar, mas você leva ele para você ver o quanto eles são felizes e o quanto eles podem lhe fazer feliz. Não tem aquele Natal que o pessoal leva uma criança para passar o Natal em casa. Gente, leva um pet que você nunca mais vai... Seu Natal nunca mais vai ser o mesmo sem um. Pois é, é uma realmente uma oportunidade. Às vezes, até mesmo, algumas pessoas que não têm essa intimidade com o animal, mas aí fica um dia, dois dias, já acaba se familiarizando, e eis que aquele sentimento surge até para adoção, né? Para adoção. Aí,
E também outra coisa, quem quiser dar pós-cirúrgica a um animal, porque a luta da gente é grande, que a gente faz as castrações. Quem quiser acompanhar um animal até o centro de zoonoses, que a gente faz castrações por lá, que são as castrações gratuitas, acompanha como acompanhante. Como você vai acompanhar uma pessoa para cirurgia? Você acompanha esse animal, você acompanhar um animal para uma clínica, para fazer uma consulta, tudo isso é possível. Entendeu? Só é ter a boa vontade. Queria encerrar com esse exemplo de uma mulher que tem família, que tem, logicamente, os seus afazeres diários, mas mesmo assim não abandona essa causa. E a gente sabe das dificuldades. Qual é o desejo para 2024? Que as pessoas se conscientizem mais e dizer: quem quer, dá um jeito. Quem não quer, dá uma desculpa. Ninguém tem tempo, né? A gente tem. Eu encaixei eles no meu tempo. E por eu encaixar eles no meu tempo, eu sou muito feliz. Então, que a gente possa ser mais solidário com essa causa animal, que tenhamos menos maus tratos nesse ano de 2024 e que, se acima de tudo, a gente possa continuar a ajudar. Feliz Natal para todo mundo. Gente, eu sou suspeita a falar, porque todo mundo sabe que eu sou apaixonada, né? Por animal, cachorro especialmente, e ver a dedicação da Ana Paula para com esses que são vítimas de maus tratos, que são abandonados. Você acredita que Vitória foi o nome que foi dado a essa cadela que, você lembra daquela situação? Ela foi arrastada em São José da Mata, estava numa moto, caiu, enfim, tá lá linda, eu dei um monte de cheiro nela, e você quer ajudar? São várias as maneiras, como a própria Ana Paula falou, tem uma chave Pix também, se você quiser fazer essa doação para o pessoal comprar ou ração, até mesmo o material de limpeza que eles precisam e muito, você pode fazê-lo através dessa chave Pix que está aqui, ó, na tela. Então, aproveita, ajuda, tá sobrando dinheirinho, poxa, Calil, tem uns R$5, ajude. Tem também o Instagram, que é esse que você está vendo aqui na tela. Ajude o Clube Tio Patinhas, é um pessoal extremamente honesto e, acima de tudo, que ama animal. Aí não tem coisa melhor, meu beijo e gratidão por tudo que vocês fazem. Para muita gente, o mês de dezembro é bem corrido, né? Imagine aí para o Papai Noel. Aqui em Campina Grande, o personagem que encanta crianças e adultos conversou com a nossa repórter Sabrina Lima e falou sobre o mês de muitos abraços e muitos pedidos. Dia 25 de dezembro, Feliz Natal para você e a todos os nossos telespectadores. E olha só, vim aqui no Parque da Criança e não é que encontrei, olha, o trenó do Papai Noel estacionado por aqui. Hoje a gente decidiu, portanto, bater um papo aí com um bom velhinho para saber como foi o mês de dezembro dele, especialmente a última noite, né, de entrega de presentes. Então você que está aí em casa, vem comigo para a gente conversar com o Papai Noel de Campina Grande. Boa tarde, Papai Noel. Posso entrar? Tô chegando, então, vou conversar hoje com o Papai Noel, dia 25. Tá sentado aqui na cadeira porque dezembro, minha gente, foi puxado pro Papai Noel, não foi não, Papai Noel? Foi, com certeza, mas vale a pena, viu? Vale a pena. Todo ano eu faço isso, mas é uma coisa muito... O coração fica cheio de emoções, mas vale a pena. Inclusive, a gente tem imagens aí que mostram Papai Noel no centro da cidade, né? Papai Noel abraçando a criançada, os adultos também, né, Papai Noel? Porque adulto também aí aquece o coração quando vê o Papai Noel. Com certeza. A gente viu que Papai Noel não tem idade. Tanto quando senhora, novinho, bebê, não tem. Vale a pena tudo. Muito bem. E ontem à noite a gente teve a entrega de presentes. Por isso o senhor tá sentado aí, né, Papai Noel? Foi trabalho aí para a noite toda, entrega de presentes para a criançada, o pessoal de casa. Agora é descansar. É, a gente passou a noite da madrugada entregando os presentes, das cartinhas que pediram, entendeu? Mas se não chegou o seu, aguarde, que vai chegar. Muito bem. E olha só, Papai Noel, tem uma pergunta, uma curiosidade que eu quero saber. Papai Noel, como é lidar com esse calorão do Nordeste, de Campina Grande, abraçar o pessoal, andar aí pelo sol quente com essa roupa toda? É, mas tudo vale a pena, né? É o suor descendo, mas a gente vai à luta, entendeu? Mas a gente, enquanto a gente não entrega todos, a gente não sossega. Eu e a Mamãe Noel,
que a gente tem. Tem a minha cuidadora também que me ajuda. Então, a nossa equipe. Mas vale a pena, a gente chega lá. E Papai Noel, o senhor chega 2023, finalizamos aí esse período de Natal, vamos para o ano novo, mas chega com 2023, assim, com o coração grato por tudo que aconteceu? Com certeza. A gente entregou muitas, visitou muitas creches, muito pessoal carente também, mas valeu a pena. Mas 2024 a gente está de novo na batalha. Agora é isso, minha gente. Papai Noel vai descansar porque faltam 11 meses para o dezembro do ano que vem, não é isso, Papai Noel? 11 meses para o trabalho retornar. Na verdade, começa um pouco antes nessa preparação, não é, Papai Noel? É, a gente começa logo cedo, a gente se ajeitar, preparar, ajeitar o trenó, né? Algum detalhe na roupa, a gente tem que se preparar para fazer bonito para as crianças e para os adultos também, né? Que não tem idade, né? Papai Noel não tem idade para qualquer pessoa quiser, não tenha vergonha. Eu estou aqui para tirar foto. E para o próximo 2024, a gente está aqui de novo. Aguardo vocês, viu? De volta. Muito bem, então vamos fazer o seguinte, eu disse que ele é o ser humano mais abraçado de 2023, de dezembro de 2023. Vou terminar essa reportagem pedindo um abraço dele, pode ser, Papai Noel? Então vamos lá, Papai Noel. Eita, meu Deus, como... É assim, Papai Noel conseguiu mais um abraço pra gente finalizar aí esse Natal. É isso, Feliz Natal pra todo mundo, não é isso, Papai Noel? Olha aí, nossa Sabrina Lima ganhou o presente, né? Ou de presente, um abraço especial do Papai Noel. Pessoal, deixa eu agradecer a todo mundo pelo carinho da audiência nesse dia especial de Natal. Espero que todos tenham tido uma noite muito, mas assim, sabe, de muita fé, de devoção, de alegria. Hoje, 25 de dezembro, é dia de Natal. Quero aproveitar e desejar um Feliz Natal para toda a nossa equipe. Gratidão pelo empenho e pela dedicação de todos. Amanhã, terça-feira, se Deus nos permitir, a gente se encontra logo após a Patrulha da Cidade. Um beijo carinhoso, paz e luz, sempre.